Você não me deixou mandar? Não, não, não. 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 Não, não.
rápido lá, espera agora. Não, não. Isso é água do garrafão. A música de Leandro, o setor responsável ao contrário, já é qualquer uma delas. Mais um.
Mike, sabe uma coisa? Tem que estacionar, são mais bagagens. É, mas obrigado. Ah, você disse mais fácil, não. Thank you.
Okay.